pior que dor de 70. Vocês conhecem dor de 70? Se a pessoa não se cuidar, aqui morre. Tu não gosta de ficar internado, eu. Eu tenho um pavor de ficar internado, eu não gosto. Ali faz a necessidade e ali come também, né? É o chiqueirinho que eles falam, eles chamam de chiqueirinho. Eu tenho muita vontade de sair daqui. Saúde mental, no período, chama-se, antes dos anos 80, né? Ela tem uma característica, primeiro, né, no início do século, ser um tipo de intervenção fundamentalmente estatal. Então, os grandes hospitais, grandes manicômios, que nem o Juqueri, Franco da Rocha, né, Pedro II, vários estados tinham seus grandes manicômios. Né. Isso levava a uma situação de bastante concentração, né, de recursos de pessoas. Então, nas grandes capitais que tinha hospitais. Né? Depois, ao longo do período da ditadura, houve um enorme crescimento de hospitais psiquiátricos. Né? O governo militar financiou a construção e a contratação desses hospitais, que eles passaram a ser conveniados. Né? E houve um grande crescimento de leitos psiquiátricos nesses hospitais privados, conveniados com o governo federal. Né, no período da ditadura. Esse é um período curioso porque, veja só, os militares financiaram a construção e ainda, além disso, contrataram, né, para poder manter as pessoas internadas. Né. Então, é um período que o pessoal chama de que o paciente psiquiátrico era um cheque em branco. Né. Como você paga por dia de internação, quanto mais tempo internado ficar, mais você ganha. O capitalismo é um tipo de modo de produção dos bens materiais necessários à vida social que exige que cada ser humano seja produtivo, seja pacífico, seja disciplinado. Então, todo mundo que, desde 400 anos atrás, quando o capitalismo se instaurou como o grande modo de produção na humanidade, quase como um todo, que aqueles que não se enquadram nesse perfil, eles são, de alguma forma, isolados, encarcerados, colocados em manicômios, colocados em dispositivos para retirar da sociedade. Eu penso que, naquele período, já a lógica, né, do lucro, né, através da saúde, que deveria ser um acesso universal, já era algo... já tinham, né, essa visão de ter o lucro através da saúde, né, ver a saúde como mercadoria, aquelas pessoas como a possibilidade de ganhar dinheiro sem dar o tratamento, né, desumanizando aquele paciente. O Paul Singer tinha feito uns estudos interessantes que ele mostra a coerência entre ter quantidade de leitos com crise econômica. Quando vem a crise econômica, as pessoas vão sendo internadas. Quando a economia melhora, as pessoas vão sendo desinternadas. Né? Esse balanço, em várias situações, várias regiões do país, isso podia ser demonstrado. Então, como uma função de buffer, né? Na sociedade. Né? Segurava um colchão de choque, né? Como se fala em português, assim, um colchão de choque nas situações de crise econômica. Então, a internação psiquiátrica servia para você ter massas de pessoas internadas na situação de crise econômica. Né? E depois, quando a economia melhorava, as pessoas poderiam voltar a circular. Então, uma loucura, tanto no Brasil como na Itália, como em qualquer lugar que você pesquisar, ela sempre foi uma boa desculpa para isolar os diferentes da sociedade e sumir com esses diferentes da própria sociedade. Ou seja, aquilo que se apresenta como o normal é o normal para a produção. É o normal para produzir nas fábricas, para produzir nas instituições do Estado, para a produção. O cara começou a destoar disso, é diferente, pensa diferente, age diferente, não está muito bem de saúde, precisa ser retirado e o hospício, ele majoritariamente, ele cumpre muito este papel. É o lugar de retirada dos diferentes e devidamente encarcerados. O hospício nada mais é do que uma cadeia, uma forma de presídio. Eu acho que a gente precisa ter uma certa
vai dizer, honestidade e respeito com essas histórias, né? Veja, você está falando de 53, não tinha ditadura militar, primeira coisa. Então, nesse período, eu acho que correto que dizer que essas pessoas investiram na boa fé, acreditando que iam fazer um trabalho bem feito, dentro de uma lógica de psiquiatria, mesmo que fosse privado, né? Mas a ideia de que iam fazer um cuidado de melhor qualidade, tá? Então, vários empresários, e aí não vou chamar de empresários, de médicos, né? Que psiquiatras, que achavam que poderia ser viável um trabalho dessa ordem. A lógica, né, desse tipo de instituição, que você vai condensando, gente, né, ela não é viável você manter relações saudáveis. E para manter algum nível de ordem, você apela à força, apela à pressão, apela ao controle. Né? Então, não é que isso tenha a ver apenas com vontade de lucro. Tá? O processo de macroinstituições tende a demandar de quem faz a gestão, né, uso da força, né? Isso é um problema, né? Que é inerente a essa lógica, né? O que aconteceu no Brasil é que isso, somado à necessidade de controle populacional e à necessidade de, vou dizer, sustentação do governo, eles fizeram disso um negócio, né? Então, muitos aí médicos profissionais e outros investiram literalmente aí como business, né, em construção de hospitais, porque era muito rentável. O instrumento criado para tratar essas pessoas é, na verdade, uma das instituições mais cruéis que já se inventou. O manicômio, um lugar onde, na prática, o doente mental cumpre uma espécie de pena de prisão perpétua por não ter resistido à própria loucura da sociedade. Em Santos, São Paulo, eles são doentes mentais. Aqueles que são trancafiados atrás de grades, dopados com medicamentos, punidos com eletrochoques, isolados da sociedade que os enlouqueceu. Projetos como o do Anchieta, né, e a gente viu que isso ocorreu em boa parte, não só do Brasil, né, a gente vê depoimentos pelo mundo, eles eram um verdadeiro depósito. Né, então, as pessoas iam, né, com aquela intenção, e muitas vezes até desconhecendo, né, o que se passava por ali, de levar o melhor para o seu parente, muitas vezes, e quando descobriam, o que acontecia ali era uma rotina de tortura, né? As pessoas eram praticamente tratadas sem nenhum tipo de cuidado. Não eram tratadas, né? Elas eram simplesmente deixadas ali, muitas vezes até a morte. Havia, na época, uma série de reclamações de mortes, algumas delas com indício de homicídio. As pessoas morriam e muita gente reclamando, muitos familiares reclamando de mortes aqui dentro. Depois da intervenção, se descobriu por que as mortes ocorriam. Porque aqui dentro acontecia algo muito parecido com o que acontece nos presídios, né? Uma parte dos presos toma conta dos demais. Resolve a vida, encaminha aquilo que acontece com a vida dos demais. Aqui dentro era mais ou menos a mesma coisa. Como o hospício aqui ele tinha como única finalidade lucro para o dono, né? Então eles tinham uma equipe muito reduzida, muito violenta. E a medicação aqui era aplicada como se fosse uma receita de bolo. Todo mundo tomava a mesma medicação, sendo que aqui dentro tinham várias patologias, pessoas inclusive que foram internadas porque usaram um baseado de maconha, porque se alcoolizaram e vieram parar aqui. Então, eles pegavam uma grande parte dos funcionários aqui para tomar conta dos demais. E claro que essa gente sem preparo acabava cometendo uma série de ilícitos, inclusive mortes por espancamento, mortes violentas aqui dentro do hospício. 89 é um ano importante na história do país. É o primeiro ano após a promulgação da Constituição de 88. Tá? E todos os municípios que assumiram, né, os prefeitos que assumiram em janeiro de 89, estavam iniciando uma nova história no país, porque tinha uma nova Constituição e o papel dos municípios foi redesenhado, né, na Constituição de 88. O secretário de Saúde era o Davi Capistrano, né, e a prefeita Thelma, entenderam que aquilo ali, nessa nova ótica do poder municipal, eles tinham que assumir responsabilidade sobre o que estava acontecendo. Porque isso é importante. Até 1989, né, os municípios não tinham nenhum poder sobre saúde pública, por exemplo. Era apenas
postos de vacinação, né? Todo o sistema de saúde, né, era de responsabilidade do Estado ou do governo federal. Os municípios não tinham esse poder, não tinha essa delegação. Com a Constituição de 88, os municípios passam a ter um papel de responsabilidade também sobre a vida das pessoas. Então, é sobre essa ótica que o município de Santos, a Thelma e o Davi começaram a trabalhar em noção de que o que estava sendo denunciado também era a responsabilidade do prefeito e do secretário de saúde. Isso aqui é pior do que um presídio. Eu nunca tive presídio nenhum. Todo mundo fala isso, deve ser verdade. Não tem lugar de fazer xixi, faz aí mesmo. Se a gente faz e fica no meio. É o chiqueirinho que eles falam lá. Eles chamam de chiqueirinho. Diz que porque faz ali e dorme no meio da sujeira mesmo. Já me deu choque umas 3 vezes. Quase que eu fiquei hora e meia desacordada. Guardou 1 grau pra me se acabar, tia. Ai, não foi um choque. Guardou 1 grau pra me se acabar. Comprimido azul que eu tomo aí. Quando eu tomo, quem quer me dar um vertigem. Me sinto mal, vomito. E me receberam muito mal aí dentro, viu? Mas eu não gosto de ficar aqui. Eu queria ir embora. Porque aqui não é pra ser humano, aqui é pra animal. Moisés se matou aí, eu não sei devido como ele se matou aí dentro. Isso é pior que doicote 70. Vocês conhecem doicote 70? Se a pessoa não se cuidar, aqui morre. Mostra a cabeça de novo. Aqui é essência da fuga. Quem fez isso nele? Um tal de alemão que bate em todo mundo aqui dentro. Quando eu tava saindo do chuveiro, ela me pegou. Ela falou assim: ah, você está tomando banho, você não sabe que não pode tomar banho essa hora? Eu falei, desculpa, eu não sabia, dona Hermínia. Desculpa nada, agora você vai de castigo. Aí veio aqui fora, trouxe uma injeção assim, grande. Me deu a injeção que doeu até essa vista minha. E está coçando até hoje aqui o lugar onde ela deu a injeção na minha bunda. Reserva para aquelas que não obedecem mais ficar de castigo. Aí depois soltam de novo. E se ficar quietinha, não é machucada. E se não ficar quieta, é. Dado o número gigantesco de denúncias de homicídios, de mortes aqui dentro, não teve jeito, a prefeitura teve que intervir. Na época, essa discussão foi muito polêmica, porque uma grande parte das pessoas, inclusive das pessoas que estavam em torno do governo, dizia o seguinte: olha, essa instituição ela tem muito poder, porque, primeiro, ela está legitimada na cabeça da população. Isso, confrontar isso já é um problema. Mas, segundo, esse pessoal que é dono desse manicômio, eles são parte de um pequeno grupo muito elitizado na cidade. Tem certeza que vocês vão mexer com isso? Então, o fato de intervir no manicômio causou de pensar em intervir no manicômio causou muitos receios no governo. Ocorre que, na época, a equipe, especialmente o pessoal que pensava a saúde, era muito sério e muito preocupado com aquilo que efetivamente estava se realizando aqui dentro e que tinha uma visão de saúde pública. Davi Capistrano e outros que o acompanhavam tinham uma visão muito crítica da forma como a saúde era encaminhada no Brasil. Quando eu assumi a prefeitura em 1989, a eleição foi em 1988, nós já sabíamos que existia em Santos um lugar que eu considerava uma chaga para a cidade. Que lugar era esse? Uma casa chamada, ironicamente, de Casa de Saúde Mental Anchieta, que, na verdade, era um hospício, né? Era um hospital privado que tinha grandes lucros no uso de medidas como eletrochoque, espancamentos, enfim, tudo que era doloroso. E, quando eu cheguei à prefeitura, eu já tinha tido uma experiência particular, familiar, com a questão do equilíbrio mental, eu vi que eu não podia conviver com aquilo. Como você é prefeito, prefeita de uma cidade onde você tem um lugar com uma história tão dolorosa e você, sem fazer nada, você acaba sendo compactuando, você acaba sendo aliado dessa maldade. A intervenção se deu numa quarta-feira, dia 3 de maio, era uma quarta-feira. Então, havia uma preocupação para saber como estava o estado do hospital. Então, eu fui fazer uma vistoria na segunda-feira. E o que a gente observa, não no momento da intervenção, mas antes, como já havia toda essa pressão, as denúncias e tal, eles tentavam manter o espaço limpo. Então, o que era evidente é o cheiro de cândida. Né? Assim, cândida para todo lado. Né? Mas a condição dos pacientes, né,
absolutamente desumanas. Pessoas, como eu disse, amontoadas, muitos machucados, super medicados, né? Um pouco cena de zumbis, né? Assim, porque a medicação deixa o corpo duro, as pessoas babam, não conseguem falar, se arrastam, né? Andam com muita dificuldade. E muita gente concentrada. E aí, né, o cheiro da cândida, ela, em vez de encobrir, ela denuncia, né, as condições que estavam, na verdade, né? Porque o cheiro de urina com cândida não sai, né? Esse cheiro de urina impregnado no chão, nas paredes, é um negócio que demora anos para sair. Mas o objetivo central dessa intervenção não é transformar um manicômio horroroso num manicômio bonzinho. Nós queremos iniciar a construção de um outro tipo de assistência às pessoas portadoras de problemas de saúde mental. Então, nós tomamos a decisão de, junto com o secretário de saúde, o Dr. Davi Capistrano, que depois me sucederia na prefeitura, foi prefeito, a gente decidiu que íamos fazer essa intervenção. Só que eu tinha uma questão pessoal. Como é que eu me preparava internamente para enfrentar essa tomada de decisão? Porque não é só você decidir fazer algo quando você tem uma parte de poder ou uma possibilidade de poder. Uma assinatura é mais do que uma assinatura quando você tem essa possibilidade. Ela alcança a vida das pessoas, ela alcança o cotidiano e ela alcança as futuras gerações. Então, eu passei 2 ou 3 dias profundamente voltada para mim mesmo, para me pesquisar qual era a estrutura emocional que eu tinha como ser humano, como mulher, como política, como prefeita, para poder ter essa decisão. Porque, na verdade, a loucura não é uma questão particular das pessoas que estão aqui. Ela é minha, ela é sua, ela é de cada um de nós que está ouvindo e vendo esse programa. E é principalmente um apelo no sentido da compreensão das relações que forçam o desequilíbrio das pessoas. Uma sociedade que enlouquece, que não é correta, que não traz a justiça social, que não paga salários corretos, que não dá infraestrutura para as pessoas poderem viver de uma maneira digna. Isso não pode continuar de maneira nenhuma. A prefeitura interveio numa casa de saúde depois de muitas denúncias de maus tratos e até morte por espancamento de um paciente. A prefeita Thelma de Souza resolveu decretar intervenção no hospital. Que está começando uma casa de saúde em São Paulo, onde os vestígios dos velhos métodos se misturam ao pioneirismo desta nova visão. A equipe não quer apenas humanizar o manicômio, mas criar uma possibilidade real para os doentes de voltar a conviver na sociedade, acabando com as internações prolongadas. Após a intervenção, foram arrancadas as portas das celas fortes, proibida a aplicação de eletrochoques, quadruplicado o número de profissionais na casa de saúde. Foram instalados chuveiros quentes em todas as alas e agilizada uma comissão de alta que desinternou 50 pacientes na primeira semana de trabalho.